Senhoras e senhores, momento da verdade se aproximando aqui na seletiva do Mundial. Nós temos dois brasileiros na corrida pela vaguinha que vai ser lá pro Mundial da Comunidade. O Rara Land vai acontecer lá em Dortmund, na Alemanha, em novembro. Só que um deles irá dizer tchau. Eles irá perder aqui, a menos que a gente fique eternamente no empate. Um deles vai dizer tchau hoje por aqui. Bato contra Fear. Dois dos melhores jogadores brasileiros de Warcraft 3 estão se enfrentando para sobreviver na Losers Bracket. Ainda tem muito jogo na Losers. E qual dos dois irá passar? Fear já começando de Demon Hunter. Do outro lado, Pato vai de POTM. A clássica heroína que faz estrago com algumas composições aí. O elfo contra elfo. Hoje estavam pedindo ultimate de POTM aqui na live. Será que vai ser aqui que vai rolar isso? Veremos. Here. Começa já garantindo Ring of Protection. Do lado, Pato também tem uma ringzinha. É pra torcer pra quem? Pra quem teu coração mandar, velho. As tropas de um jogador estão sob ataque. Ele tá levantando Ancient of War pra ganhar tempo desse lado? Tá evitando com que a POTM fique farmando, né? Por muito tempo. Cancela. Essa Ancient of War ganhou um tempinho ali pro Fear ganhar um pouquinho de farm. Não sei se valeu o investimento. Tá fazendo uma formação mais defensiva. Ancient of War na linha de frente. A base mais fechada. Pra quando vier o ataque de Huntress, as Huntress terem dificuldade de passar por essa muralha, né? De construções. A tá rotacionando. Tem que buscar aí algum impacto. Errou! Errou! Todo mundo vai errar agora, velho. Depois que tiver errou, eu vou fazer o efeito sonoro, tá bom? Tá saindo aí, Mass Huntress. Vamos lá. Se os dois se empatarem, aí a gente nunca saberá o resultado. Cancela o Mundial. Se não tem brasileiro no Mundial, cancela o Mundial. Os dois vão ficar empatando eternamente. Fio fazendo aquela correria contra a POTM só tentando ganhar tempo. O problema é que o Pato não vai ganhar muita XP, né? Daqui. Isso favorece o Fear, né? Conforme o jogo for passando e o Pato não for conseguindo armar um ataque, vai favorecendo pro jogador que não tem Huntress, porque a resposta começa a vir cada vez mais forte, né? Demon Hunter com urso já é uma resposta muito forte a essa estratégia. Mas Pato persiste na luta, persiste na busca por erros, vai colocando corujinhas, que é o upgrade da Huntress, pra ficar bisbilhotando por todo toda a base. Pulse round. Olha aqui, Fear. Consegue garantir, garante a XP, mas perde uma arqueirinha. A arqueirinha estão voltando aqui por enquanto da base. Dust já revela deste lado. O Fear vai perder duas arqueirinhas nessa punição. Pato veio fervendo. Mas perde uma Huntress em troca. Segue nas Huntress. Desse lado, Fear, por enquanto, não tá fazendo Hunter's Hall. Ele tá fazendo resposta com Archers.
E um segundo herói, pode ser um Panda. Panda responde bem essa composição, principalmente saindo de Drunken Haze. Faz com que as Hunters não encaixem muito bem o ataque. Tá finalmente levantando o Salão dos Caçadores, depois faz uma transição mais suave com o Mancete of Lore. Normalmente é um Mancete of Lore pra você desenvolver o jogo pra urso. Não soube ataque. E segue encaixando aí upgrades e mais upgrades e mais upgrades. O level 3 é importante nessa composição para o Pato. E o level 2 é importante para o Fear, para ele ter o combo completo level 1 do Pandinha. Vê pelo lado esquerdo. Tá fazendo catapulta. Não, ele está jogando só pelas. Pelas Huntress. Entra, mergulha dentro da base. Consegue salvar? Não, mas está. Mergulhando aqui dentro, ele viu a movimentação. Graças à corujinha, ele tá tentando fazer a punição. Pato mergulhou muito profundamente pra aqui, mas ele tá conseguindo limpar com as artes. Mata uma, mata duas, mata três. Fez uma boa limpeza. Não tem muita cura por aqui. Ele não vai conseguir aí o Fear manter todas as artes de pé. Consegue limpar com várias artes. Perde uma ou outra Huntress e tá começando a armar o Tower Push. Ancient Protector vai vir queimando por aqui. O Fear sabe. Ele viu a marotagem do brasileiro desse lado. Enquanto isso, Pato tentando converter o máximo de dano, porque sabe que agora não tem muita cura disponível desse lado. E que ele vai fazer mais catapultas? Enquanto não. Muita cura por aqui, ele não tá puxando, não tá curando. Pato quer o level 3. De todo jeito possível. Quer o level 3. Não importa o que aconteça. O Hunter tentando conter esse início. Pato tá mergulhando lá. Ir tentando destruir do jeito que dá. Consegue forçar o cancelamento de um, mas as Hunters estão entrando cada vez mais dentro da base. Pato, mergulhou demais. Tem que dar uma recuada agora. Forçou, Demon Hunter. Nessa posição por aqui, meio complicado. Demon Hunter não vai ter mais muita cura depois do que vai acontecer aqui, hein? Ah, Mancente of War. Mancente of War tá começando a fazer glaives. Olha a movimentação, meu amigo. Tantíssima. Cumpre scroll. Ancient Protector vai se formando aqui pra frente. Mais uma arqueirinha, mais uma catapulta. Catapulta desse lado. Agora quem vai controlar melhor o dano a longa distância? Vai começando o cerco. E as Ancients já estão preparadas. Ele não tá em um bom posicionamento pra contestar. Tá tomando muito dano com a catapulta lançadora de glaives por aqui. Pato fazendo o início, o cerco. Force Scroll. Vai pra cima das Archers. As Archers já são efetuadas, já são eliminadas. Pelo menos uma. Pato vai perder a segunda Huntress. A terceira. Começa a ficar complicado a situação pro Pato. Agora já vem o level 3. Ancient of War aqui da frente vai cair. E o cerco continua. Duas catapultas já prontas para o Pato. O exército dele tá diminuindo o Huntress, mas está convertendo agora para Protectors. Mais uma Huntress acaba caindo. Mais uma! Pato! Três catapultas. Converte a longa distância. O Demon Hunter tá tomando muito dano. Será que ele vai ter que forçar o teleporte? Ele tá investindo tudo que ele tem, tudo que ele tem pra derrubar mais uma catapulta e força o teleporte. Pato, como é que tá a produção? Huntress, deste lado, refazendo as catapultas que ele perdeu.
O dano a longa distância tá favorecendo o Pato porque ele tem uma catapulta a mais e derrubou a última catapulta que o Fir tinha. O Fir desiste da partida porque ele já não tem mais exército, não tinha mais como lutar a longa distância. As Ancientes Protectors iriam começar a se formar aqui nessa região e ele não teria mais como avançar por conta de ausência de cura, por conta de ausência de potencial de levar levar as construções que estavam formando ali o Tower Rush. O Fir desiste da partida. Próximo mapa está se aproximando por aqui e vai ser Tiny Hunters. Tiny Hunters, Tiny Hunters, Tiny Hunters para vocês. Temos aqui em 130 segundos. E entraremos na partida. Vamos lá, meus amigos. Quem estiver acompanhando, seja pela Twitch, seja pelo YouTube, manda aquela inscrição. Todos os vídeos, todas as partidas desse campeonato estão sendo postadas lá, juntamente de 1001 vídeos, incluindo Warcraft 3, Warcraft Rumble e gameplays diversas, né? Narrações, campeonatos, tudo por aí. Então manda aquele like, se inscreve e bora daqui a pouco pro segundo mapa. Tem algum pro que é multirraça? Sim! O Starbuck. Starbuck joga de humano, de orc. Ele joga de random quando convém na matchup. E ele tá na porta do Mundial também. Tá na porta do Mundial. Vai definir amanhã se ele passa ou não. Lembrando que a situação da tabela é a seguinte. Opa, eu falei aqui do Starbuck. Starbuck tá aqui, quase entrando. Ele joga de orc, né? Jogou de orc por aqui e jogou de humano por aqui. E troca, vai trocando, troca, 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 troca. Vamos lá! A situação é aqui, né? Pato e Fir está rolando aqui agora. Está 1-0 para o Pato. E vai enfrentar o vencedor entre Razer Moon e Cass. E a partida ainda tem mais alguns segundos para começar. E aí, rapaziada, quem passa nas Américas? Vai ter Pato? Já tá tendo. Já tá tendo o Brasil. E não é só Pato, é Fir também. Tem raça que é menos usada competitivamente? A gente tava discutindo isso esses dias aqui na live. Eu sinto que a raça que menos tá sendo usada, a maior parte das regiões, a maior parte dos MMRs, é Orc atualmente. Muita gente de diversos MMRs estão falando, pô, encontro muito humano, encontro muito undead e elfo. Tem, inclusive, faixas que humano é muito frequente. Enfim. Mas poucos orcs. Poucos orcs. E vamos lá, rapaziada. Abre 1-0 a situação aí para o Pato. Agora estamos em Tide Hunters. Patondo treinando secretamente nesse mapa por aqui. Eu sei porque eu tava snipando os lobbies da W3 Champions. Ele criou salas fechadas com o Kevin e tava treinando. Mas eu acho que não é pra essa matchup. Eu acho que o treino que o Pato estava fazendo era contra o Razer Moon. Suposições. Pato saindo de Demon Hunter. Fir saindo de Demon Hunter também. Hoje das eliminatórias a Ásia só deu Orc. Exatamente. O terceiro classificado do Mundial de Warcraft 3 é o Focus. Diretamente da Coreia do Sul.
representando os orcs. Depois de dois elfos, o terceiro foi orc. Inclusive, não teremos Sok no Mundial. Eu sei que o Sok é um favoritaço aí da galera do Brasil, depois que ele ganhou do Rap, né? Mas ele não se classificou. Ele perdeu, inclusive, para o Focus. Ele foi eliminado da corrida pelo Mundial. As tropas de um jogador estão sob ataque. Triste é não ver os chineses também, né? São três da Ásia, classificados três coreanos, assim como foi no ano passado. Infelizmente, a China não joga essas seletivas já faz algum tempo. De proteção, o Fear tá farmando desse lado. O Pato já farmou, tá com anel e luva. Desse lado o Fear também, mas só que ele tomou mais dano, né? O Pato pode forçar o confronto e favorece ele, cara. Favorece aí. Ele tomou menos dano, só veio pelo item do campo. E agora ele tá mais saudável pra forçar essa luta. Por que os chineses não jogam a seletiva da Ásia? Provavelmente por questões de VPN. Pato já encaixando aqui o dano. Consegue matar a primeira arqueirinha. Vai querer forçar. Olha o confronto. Olha o confronto 133. Quem que vai sair vencedor? Pato. Consegue forçar muito. E lembrando, ele ainda tem a cura lá dentro da base dele, né? Ele ainda tem isso, isso e isso. Então, o que ele não quer é ter que voltar. Vai forçando o confronto. Ele sai da melhor. Ele consegue limpar o Fear, deixa a partida depois disso. E é Pato quem sai vivo pela tabela. Aí o Fear demorou para fazer a terceira Moonwell. E sem a terceira Moonwell ele não tem uma curinha extra. Ele quis forçar ali o confronto, né? Tentou puxar o tudo ou nada. E acaba assim. 2-0 para Pato. E vamos ver em breve qual vai ser o próximo adversário dele. O próximo adversário dele vai ser definido aqui, nesse próximo confronto. Razer Moon ou Cass? Razer Moon ou Cass? Em breve para vocês. E o vencedor desse confronto vai jogar contra Pato. Pato tá garantido aqui. Vai ser essa partida, esta e para fechar a noite aqui. E mais tarde também vou narrar os replays da Ásia, tá bom?